esses dias, ontem, já meditando sobre o que foi dito ontem, sobre o que passou na sexta-feira, e a gente vê, né, tabernáculo de Davi. Você é tabernáculo de Deus? Então tem que ter adoração 24 horas. Não é só aqui, porque quando Davi restaurou o tabernáculo, quando ele trouxe a arca para a presença de, ali para Jerusalém, né? O que, que ele estava fazendo? Povo, nós vamos adorar junto. A adoração não é só do apóstolo, é da igreja, é de todos nós. Existia um tabernáculo, o primeiro tabernáculo de Moisés. Depois Davi restaurou o tabernáculo. E depois Cristo veio restaurar, colocar outro tabernáculo para nós, que é a adoração contínua. A Páscoa não acabou. A Páscoa não acabou. Sabe por quê? Porque tem muitos para serem resgatados, tem muitos que têm que aceitar ainda o sacrifício da cruz. E nós somos esse instrumento. Eu ia trazer um negócio aqui, mas Deus não permitiu. Eu ia malhar um ovo de chocolate aqui. As crianças, libera as crianças. Ah, esquecemos das crianças. Os pequeninos. Para a salinha, vamos pegar uma aula abençoada lá. Perdão, pastor. Amém? Mas eu ia apertar um ovo de chocolate aqui. Será que ele vale mais do que o sangue derramado na cruz? Será que o coelhinho da Mônica crucificado ou longa te dariam vida eterna? Muitos aproveitaram a Páscoa. Legal, feriado, vou viajar. Muitos aproveitaram o espírito da Páscoa, do coelho, né? Porque eles foram trocar presente, ovos. Meu avô deu maior, outro deu, minha tia deu maior ainda. A Páscoa não acabou. A cruz ainda está manchada de sangue. Porque nossos pecados ainda não foram totalmente entregues nela, diante dela. O que eu vou falar aqui um pouquinho hoje é sobre isso, sobre Páscoa ainda, sobre o final da Páscoa. E o pastor estava falando ontem dos 50 dias, de 50 dias de hoje até a próxima festa, até o próximo evento que está na Bíblia, a festa das semanas, ou a festa das colheitas, ou da primícias, como queiram chamar, ou Pentecostes, como chamamos atualmente, né? Jesus esteve por quantos dias depois da crucificação no nosso meio? Quantos dias? 40? Quantos dias ele pediu para que os apóstolos ficassem ali em Jerusalém, esperando por ele? Quantos dias eles ficaram? 7. Da crucificação foram mais 3 dias até a ressuscitação, 50. Não há coincidência. Há amor de Deus em te renovar um acesso pleno e direto a Deus que não tinha na lei. Eu estava meditando, eu falei com o pastor outro dia, estava meditando, foi acho que com o João, com o Andrew lá atrás. Quantos homens saíram do Êxodo? Homens, 600 mil. 600 mil homens. Homens, a Bíblia diz homens, mas haviam crianças, haviam as mulheres. Dava mais de 1 milhão de pessoas. Aí eu parei para meditar. No deserto, quando o povo estava no deserto, durante o dia que tinha sobre ele? Uma nuvem. Uma nuvem para 1 milhão e 200, 1 milhão e 500, era mais de 1 milhão, era mais do que a população de Campinas. Imagine o tamanho dessa nuvem cobrindo um povo.
que você não coloca 1.200.000 dentro de um estádio? É um negócio enorme. Eu imagino se pudesse ver hoje, se tivesse um registro ali do céu, do espaço, como seria maravilhoso ver aquela coluna de fogo aquecendo aquele povo. É tremendo a grandeza de Deus, mas a gente não para ver a grandeza de Deus. A gente medir, a gente canta, a gente pula, a gente não vê a grandeza de Deus, de tão grande feito Ele fez. Deus ali, quando tirou o povo, foi instituindo as coisas ali. Não havia, era um povo, ainda não era uma nação. Nós somos uma nação, nós somos um povo aqui único. O Brasil, temos as nossas diferenças, mas nós somos, falamos o mesmo idioma. Ali em Israel, eles não tinham ainda um sacerdote. Arão foi por Deus levantado como sacerdote. Eles não tinham ainda um lugar deles. Eles tinham a promessa, mas Deus estava conduzindo eles a chegar na promessa, na terra prometida, a caminho. O nosso lugar não é aqui, é no céu. Nós temos uma Canaã celestial também. Nós somos peregrinos aqui, nós somos passageiros aqui. Assim como aquele povo estava peregrinando pelo deserto, saindo pelo deserto para ir numa terra prometida. Mas assim como muitos aqui festejam com coelhos ou esperam outros prazeres porque é feriado, eu vou na praia, eu vou beber, eu vou fazer isso, aquilo. Ali também tinha escravos do Egito, escravos da acomodação, escravos da mentira, porque os espias, 12 espias, os espias foram olhar a terra prometida, 10 mentiram, e um povo pagou o preço. O sacrifício foi feito na cruz. Você está aqui numa terra de peregrinação, mas ao mesmo tempo é o reino de Deus. É dúbio falar, é o reino de Deus. Nós estamos aqui, eu estou no reino de Deus, mas ao mesmo tempo dentro do Egito. Mas quem me faz estar no reino de Deus é a tua boca. Ela é mentira, ela fala mentira ou fala verdade? Por que você não flui plenamente como Josué e Caleb? Alguns de vocês, muitos fluem, mas eu sei que outros não fluem. Tem medo do Egito ou vivem escravos? Hoje a escravidão é diferente. Hoje a tua escravidão pode ser a droga, pode ser a sexualidade. Entende que o Egito te atrai? O Egito novo, o Egito da perdição, das drogas, o Egito sim da sexualidade, o Egito da mentira, o Egito do orgulho, o Egito de querer ser maior. Aqueles que queriam ser maior que Moisés foram engolidos pela terra. Por que fazes bezerros de ouro ainda, filhos? Por que fazes bezerros de ouro? Enquanto teu Deus deu o melhor dele na cruz, vocês não estão recebendo a tábua, as tábuas com os mandamentos. Vocês receberam na Páscoa a confirmação de uma vida dada para vocês, uma vida dada, uma vida que morreu por vocês, mas ela é uma vida que vive hoje por vocês. Porque a cruz, para mim, a cruz é vitória. Quando eu olho para a cruz, eu sorrio, eu dou um sorriso, porque meu Deus venceu. Eu não vou em procissão carregando um Cristo morto, porque meu Cristo vivo está. Entenda, querido.
O Egito se modernizou, o diabo se moderniza, as mídias são os prazeres do Egito, são os manjares do Egito. É profundo a Páscoa. A Páscoa, ela é colocada lá no velho, a primeira da passagem, ou de pular aquele tempo de escravidão, ela é colocada aqui no Velho Testamento. Mas eu queria te falar duas coisas. O novo que nós vivemos, o Novo Testamento, o novo da palavra, está inserido no velho. A palavra, o Novo Testamento, tudo que está aqui no novo, está inserido dentro do velho. E o Velho Testamento é cumprido no Novo Testamento. O novo está inserido no antigo, e o velho é cumprido no novo. Jesus, antes de ir para a cruz, ele também estava numa mesa, ele também estava numa celebração. É muito a gente ver. Eu estou misturando o tabernáculo, porque eu estou vendo que alguns não estão vivendo o tabernáculo, não estão vivendo um novo tempo de adoração, não estão vivendo, não viveram, não estão passando por uma Páscoa, que é a Páscoa, que é festa. Por isso, quando eu dou um sorriso para a cruz, é festa para mim, é festa de saber que o meu Redentor vive, que aquele que morreu por mim está me esperando. Ele não me desamparou, ele não me deixou só. E como eu falei, 40 dias de Jesus, mais 7 dias, depois mais 3 do Calvário, 7 dias daqueles 120 esperando ali em Jerusalém, ficaram ali em oração esperando, até o fogo descer do céu, até a mudança chegar. No deserto também, Deus se apresentou ao povo. Houve terremoto, houve labaredas de fogo, trovões. O mundo espiritual mexeu. Dia 14, o mundo espiritual, dia 14 de Nissan, 21 nosso, o mundo espiritual mexeu. Só que muitos não perceberam isso. Não perceberam isso. Do poder, do amor de Deus. Ele não quer que ali, quando Deus se apresentou, falou para Moisés: prepara o povo, purifica o povo e não deixa o povo chegar até mim. Eu vou falar com o povo, mas não deixa o povo chegar, porque vão morrer. Muitos desobedeceram, e a palavra diz que muitos morreram. Hoje você tem livre acesso ao trono de Deus. Hoje você tem livre acesso ao trono de Deus. Você pode entrar com Ele, você pode falar com Ele, você pode ouvir a voz dEle, você pode estar perto dEle. Sabe por quê? Porque o amor venceu na cruz, porque o amor derrotou toda a religiosidade na cruz. Infelizmente, os nossos amados irmãos de Israel ainda não viram isso. A maioria, mas alguns já viram. Abra suas Bíblias, por favor, em Êxodo 19, 6, e depois em 1 Pedro 2, 9. Eu quero testificar o que está escrito aqui. Como eu disse para vocês, o novo está no antigo. Êxodo 19, 6 diz assim: e vós sereis reino sacerdotal, povo santo, ou em algumas na NVI, nação santa. Essas são as palavras que falarás aos filhos de Israel: e vós sereis reino sacerdotal. Dá uma aceleradinha, vai lá no 14 lá. Então Moisés, no mesmo 19,
14. Então Moisés desceu do monte e o povo, ele santificou o povo e levaram as suas lavaram as suas vestes. O povo, e disse ao povo: estai prontos ao terceiro dia e não chegueis à mulher. E aconteceu o terceiro dia, ao amanhecer, que houve trovões, relâmpagos sobre o monte e uma espessa nuvem e um sonido de buzina muito forte, de maneira que estremeceu todo o povo que estava no arraial. E Moisés levou o povo fora do arraial ao encontro do Deus e puseram-se aos pés do monte, e todo o monte Sinai fumegava porque o Senhor descera sobre ele em fogo, e a sua fumaça subia como fumaça de um forno, e todo o monte tremia grandemente. Imagine isso, leve sua mente a contemplar o que aquele povo estava passando, e um sonido de buzina ia crescendo em grande maneira. Moisés falava e Deus respondia em alta voz, e descendo o Senhor sobre o monte Sinai, sobre o cume do monte, chamou o Senhor a Moisés ao cume do monte, e Moisés subiu. Vou ler o 21. E disse o Senhor a Moisés: desce e protesta ao povo que não transpasse o termo para ver o Senhor, a fim de que muitos deles não pereçam. Aqui ele disse isso, mas muitos pereceram, porque muitos foram desobedientes. Você é obediente ao Espírito Santo? Então por que você peca tanto? Eu sei para quem estou falando isso. Se você não peca tanto, todos somos pecadores, mas tem uns que vivem mais embaixo do que em cima na graça de Deus. Por que não somos obedientes à voz do Espírito? Sendo que aquele povo que estava no deserto não tinha o que nós temos. Eles não tinham ainda o Pentateuco ou a Torá. Eles não tinham ainda a palavra. Quantos leram e meditaram na palavra esses dias? Meditaram no sacrifício da cruz? Meditaram o que está lá escrito na palavra de Deus? Quantos meditaram? Quantos deixaram o Espírito Santo agir e falar assim: Senhor, eu me rendo totalmente a Ti, porque a Páscoa é a minha redenção, é a minha salvação. A tua ressurreição é a vitória da cruz. O Pentecostes, depois daqueles 7 dias, foi a vitória, porque tu, cada um de vocês que convidaram Jesus para entrar no coração, tem o Espírito Santo. Mas muitos desprezam a presença do Espírito Santo, vivem no Egito Novo, vivem naquilo que atrai, na mentira, na fornicação, no medo de avançar, porque um cristão valente, ele avança. Jesus não temeu a cruz, ele foi como um cordeiro mudo, ele não foi se vangloriando. Nós vamos vencer, sim, nós vamos vencer o mundo quando nós decidimos avançar, porque eu tenho certeza que aquele sangue que esteve lá do cordeiro lá no Egito, ele não é menor do que o sangue que esteve aqui na cruz. Para mim houve um livramento, para Israel houve um livramento. Para mim, abra lá em 2 Pedro, isso mesmo, 2 Pedro 2:19, deixa eu ver se é isso aqui mesmo. Segunda Pedro 2:9, perdão, eu com 19 aqui. Acharam aí, queridos? Amém? Ela diz assim, na primeira Pedro, eu que estou bobeando aqui. Primeira Pedro, volta. Eu falei segunda, é primeira Pedro.
Mas vós sois geração eleita, sacerdócio real, a nação santa, povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilha luz. O que eu li agora há pouco lá atrás? Que aquele povo era a nação santa. Nós somos Israel espiritual. Jesus veio confirmar isso. Não ficou só para os judeus. Nós somos, nós cristãos, somos nação santa. Nós somos junto com Israel. Nós recebemos a bênção de Deus. Ele tem uma bênção de povo. Eu tenho uma bênção do Filho de Deus. Entenda a diferença. Deus abençoou sobre eles através de Abraão, através de Jacó. Mas através de Cristo, nós fomos comprados, resgatados, enxertados. Temos vida, temos a promessa de que seremos sacerdócio santo, nação santa, sacerdócio real. O que era para eles é para nós. Não despreze aquilo que só ficou com os judeus. Não fala assim, é só do judeu. Não é só do judeu, é seu por direito. É meu por direito. E o Egito? Jesus venceu o Egito. Ele venceu o Egito. Ele venceu como um homem para te provar o seguinte: você pode, eu posso. Mas aí ele falou o seguinte: vocês estão com medo? Eu falei de medo agora. Não vos deixarei só, enviarei o Consolador. Por que não usam da pessoa do Espírito Santo para te encher, para te controlar? Só para te provar outra coisa, o que João Batista falou sobre Jesus: este é o Cordeiro de Deus que tira. Se ele tira o pecado, é porque nós somos pecadores. Mas eu já falei que o sangue de Jesus não é groselha para você ficar pecando, repetindo os seus pecados. Tem preço. Você pode pegar a fortuna do Bill Gates, você pode pegar do sheik árabe, de quem for, todo o dinheiro do mundo não compra a salvação. A salvação é por deixar ele viver dentro de você, é por renunciar a tudo. Você renunciou tudo, ou o Egito te prende ainda, querido? A tua Páscoa foi do coelhinho. Eu estou encerrando. Eu nem abri o que eu ia falar aqui, mas eu vou colocar um pouquinho dela aqui. Eu nem cheguei a abrir. Mudou tudo. Paulo também diz em 1 Coríntios 5, 7: Cristo nosso Cordeiro Pascual. Houve uma Páscoa para nós. Não teve só uma Páscoa para os judeus. Houve uma Páscoa para nós. A Páscoa de Cristo também era para eles. Mas eles só consideram uma Páscoa. Nós temos uma Páscoa. Nós festejamos a vitória deles. Mas nós festejamos duas Páscoas: a vitória do povo de Deus, mas a nossa vitória na cruz. Ela é passagem. Ela é pular, sim, sobre o nosso passado e avançar sobre aquilo que é a nossa origem. É para onde nós vamos. Quem já se viu morto aqui? Quem já se viu morto? O demônio queria, ele me fez ver morto num acidente de carro. Eu tinha medo da morte, eu me assustava com a morte, e isso me perseguiu anos. Eu já falei isso aqui algumas vezes.
mas a cruz trouxe vitória sobre os meus medos. Eu não tenho medo de avançar, irmãos. Dia 23 de junho, eu completo 60 anos. Se eu chegar lá, se Deus permitir, eu vou completar, de alguma maneira eu vou completar, ou aqui com vocês, junto com Ele, ou mais perto dEle ainda, na presença dEle. Mas eu não tenho mais medo. Cada dia, cada ano que passa, eu me aproximo mais do meu Deus. Eu sei para onde eu vou, eu sei a quem eu sirvo, eu sei a quem eu quero, eu sei a quem eu amo, eu sei a quem eu tenho temor de desagradar. Eu sei o quanto custou para Deus dar o melhor dele para mim. Eu sinto isso dentro de mim, e eu não posso retribuir de uma outra maneira se não for vivendo só para Ele, tudo para Ele, para Ele, por Ele e através dEle. São todas as coisas, e eu quero ser instrumento desse Deus. Eu não posso negar a cruz, eu não posso deixar a cruz com sangue ainda. Eu tenho que me livrar, me limpar nesse sangue, assim como Deus falou para Moisés: lava o povo, purifica o povo, santifica o povo, porque eu vou falar com Ele. Deus quer falar com você essa noite. O teu coração está limpo, a tua vida está limpa. Como está a tua vida? Lá foi na lei, agora é no Espírito. Como está a tua vida? Você pode se apresentar nesse altar e dizer: Deus, eu te amo, usando drogas. Deus, eu te amo, vendo sites pornográficos. Deus, eu te amo, falando mentiras. Deus, eu te amo, traindo teu marido. A Páscoa, querido, ela é profunda. Não foi só um homem que morreu, foi o Filho de Deus, foi o Deus vivo que se entregou por você. Não foi um coelho, não foi Buda, não foi o apóstolo que faz acontecer. Ele é usado por Deus, mas ele não é Deus. Mas para você ter, Deus ama o pecador, mas não ama o pecado. Então se livra do pecado, pecador. Pede perdão, faça como Davi, caiu várias vezes, mas ele sabia aonde ele tinha que voltar. Eu prefiro voltar diante do Deus vivo, eu prefiro a correção diante do Deus vivo. Eu estava falando com o Jonathan na casa de poder, ele sabe que eu vou falar do passarinho. Eu perguntei para ele: o que é mais importante, obedecer ou honrar? Ele me deu uma resposta que não foi criada por ele, mas vai servir agora para edificar a vida de vocês. Qual asa é mais importante para um passarinho? A direita ou a esquerda? O passarinho precisa voar. Qual a asa mais importante para ele? A direita ou a esquerda? As duas são importantes. O que é mais importante para você? O Espírito Santo e Jesus, que é a ponte, o Consolador que te leva a Cristo? Ou você que é assim: olha, eu acredito em Deus, mas eu também acredito que eu vim do macaco. Eu acredito que o psicólogo é mais inteligente do que a palavra, é mais sábio que a palavra de Deus. Não. Nós precisamos. O povo tinha um intercessor que era Moisés. Ele fazia ali, vamos dizer assim, para o povo, o que Jesus faz. Ele era a ponte para Deus. Hoje nós temos acesso a Cristo, hoje nós temos o Espírito Santo. Nós precisamos ter esses dois para chegar a Deus. Quer voar para Deus?
Honre a Cristo, honre o Espírito Santo, e você vai voar como um passarinho. Você vai ser como fé e obras. Não dá para ter fé e não ter obras. Quais são as tuas obras? Deus vai te cobrar. O que você vai apresentar quando chegar lá? Quais são as tuas obras, filhos? Quais são as tuas obras? Que tens para me apresentar hoje? O teu Deus pergunta: que tens para me apresentar hoje? Quais são as tuas obras? O que fizeste com o teu tempo? Eu dou para o ímpio, para você que é cristão, 24 horas iguais. O que você tem feito para o meu reino? O que você tem feito com a presença do teu Yeshua e do Espírito Santo, com a tua fé? Mas cadê as tuas obras? Não dá para entrar. Esse negócio de saci é do demônio. Você não vai entrar pulando no céu. Você é a águia. E as duas asas para voar? Estão em ordem? Estão em ordem? Eu estou encerrando aqui. A Páscoa não acabou. A cruz está manchada de sangue. Porque nós precisamos colocar tudo nela. Para ser limpo ainda. Eu falo por mim, eu não estou acusando vocês não. Eu só falo em várias coisas. Eu brinco sempre com o pessoal de Hortolândia, sempre melhorando, sempre melhorando. Eu preciso melhorar a cada dia. Amém? Que o Espírito Santo abençoe a vida de vocês a cada dia. Que haja fortalecimento. E que vocês voem como um pássaro, sabendo usar as duas asas. A palavra que é Jesus.